diving into deep possibility complications, especially at night. I worry over situation that I know it'll be alright. It's just overkill. Day after day, it repeats. Night after night, my hobby shows the fear. Used to be and fade away. Shows the fear, goes to me and fade away, goes to me and fade away, goes to me and fade away, goes to me and fade away. Então, eu comecei a surfar em 93, meados de 93, 92 para 93, né? E assim, a gente já vinha, eu e uma molecada que pegava onda na rua, a gente já vinha já sentindo que o surf já tava meio que caindo assim na nossa cidade. Até porque a molecada da minha época assim surfava muito com prancha antiga, né? Um refúgio de quem já vinha surfando já na década de 70, década de 80. A gente entrou uma fase da década de 90 pegando altas ondas, só que o final da década de 90, quando a gente estava empolgado no surf, quem já pegava onda começou a parar de pegar onda. Eu conheço muitas pessoas assim dessa época aí que pararam de pegar onda. Eu não vou saber assim ao certo o porquê disso tudo, assim, né? Desse pessoal ter parado de pegar onda na cidade. Os anos 2000, o surf já estava bem morto na cidade, tinha ainda muitos campeonatos aí assim municipais ainda que tinha, mas era só para quem era do surf mesmo, aquele surfista que via o outro pegando onda e queria sentir a vontade de pegar onda, eles estavam morrendo, começou a morrer. Então chegou uma época que você ia surfar aqui em Itanhaém, aqui na década de... em 2000 até 2005 assim, Itanhaém quase não tinha surfista, meu, era só os que pegavam onda mesmo, né? E aí o surf foi, a gente, quem gosta do surf continuou, tanto que as fábricas de Itanhaém foram sumindo todas, né? O cara que seguraram o pilar do surf aqui em Itanhaém foi o Fandangos, né? O Márcio Xavier e o Pierre da Fruto d'Água, foram os únicos que seguraram assim, né? Eu nessa época comecei a arrumar prancha e daí pra cá sempre consertei prancha, sempre trabalhei com nesse ramo de conserto, né? De restauração. Mas eu acredito que o surf ele deu uma morrida até uns 2005, assim, ele morreu aqui na cidade. Sobre ser aprisionado e libertar-se. Mamelucos.